Masuk pintu merah apa? Masuk pintu merah mana? Red door. Wah! Pengen nyoba. Katanya masuk sini. Aduh, kok gak bisa masuk, Android? Oke, bisa masuk, Android. Main gak? Wih! Tono! Anak Tono! Iya, how are you? Jelek banget, Android. Ya. Wuhuhuy, bahasa apa Ray bang? Cepet alah Ray. Ada dia Android. Oke, teori buat jatuhin dia. Oke. Ya. Kok dia gak ngajar kita? Lah, kok dia gak ngajar kita teman? Alah bang, ke pintu bang. Lah, kok dia gak ngajar kita? Kata dia udah males kali ya. Ya. Oke teman, kita kesini Android. Apakah dia nggak mau ngejar Android? Oh dia mau ngejar Android. Dia mau ngejar, dia mau ngejar, dia mau ngejar. Oke. Okay. Oh, ayam, ayam. Kemana ini Android? Aduh, aku masih bingung. Allah Akbar, masih bingung. Masih bingung. Bang, sampai Ica, ada Ica. Aduh, bang. Aduh, siapa ini? Kani. Aduh, terima kasih. Kani, Android. Aduh, kemana ini, Android? Kani, terima kasih, Kani. Aduh, terima kasih, teman. Aduh, kemana ini, kemana? Oke, kesini, Android. Oke, lari, bang. Kemana ini, Android? Oke. Oke, dia ngajar nggak, teman? Dia ngajar kita nggak, teman? Awas, bang. Oke. Ah, terima kasih, seseorang. Aduh. Dia ngajar kita nggak, teman? Wah, Allah, Allah, kaget. Yeay, ayo, cepet, ayo, aduh, sampai Dina, bang, halo Dina. Aduh, cepet dikit lah, Android. Aduh. Ini kemana, Android? Aku lupa, Android. Oh, ini dia. Nice. Wah, bye-bye, papi. Jangan lupa box atas, bang, siap. Siper, bang. Debbie, terima kasih Debbie. Niko, Anjir, terima kasih Kak Debbie. One last game. I didn't do nothing. Please don't hurt me. Hide and seek. 10, 9, 7. What y'all mean run? I done got past the part. Chat, relax. Ain't nothing. Oh my god! Run! They were not here? We are close! What happens? Move! It's coming! No! I'm dead! I hear it running behind me! Go!
Please, man, I'm innocent! I'm innocent! I see it! Mommy, fuck! I'm dead! Okay, what am I? What is this? Oh my god! Oh my god! Oh no! My god! No, please! Oh my god, it's hard out stack. No. Come on, please. Let me go, bro. Please. No, she's coming! No! What the? Oh my god! I can make your teeth fall out. I can make you go blind as a bat. I can make you feel dizzy. Quem é Amanda? É um dos maiores mistérios do jogo Amanda The Adventurer. Amanda é capaz de manipular o cenário para que o jogador sempre escolha a resposta certa nos jogos interativos, mostrando que tem o poder sobre aquele mundo. Ela fica cada vez mais irritada caso o jogador erre de propósito os seus jogos. Durante vários momentos, percebemos Amanda agindo estranhamente, como na última atualização. Após Woody quebrar a quarta parede e falar diretamente com o espectador, Amanda se irrita com isso e literalmente flutua e adquire feições demoníacas antes de supostamente atacar a ovelha. Amanda distorce completamente seu corpo antes do jogador entrar na casa da vovó, local em que o real demônio está, e não consegue segurar sua excitação quando o jogador está prestes a ser morto. Nitidamente, Amanda não é uma menina normal, ela é apenas uma ferramenta do demônio usada para atrair vítimas, provavelmente crianças. Além da óbvia semelhança entre o cabelo de Amanda e o topo da cabeça do demônio, foi encontrado um arquivo do jogo nomeado de True Amanda, ou Verdadeira Amanda, que quando aberto, revela o modelo 3D do demônio de mil olhos, revelando que na verdade Amanda é o demônio disfarçado. Não se sabe se a criança Amanda um dia existiu de verdade, se foi vítima do demônio e agora tem seu corpo usado por ele, ou se foi uma criação do demônio dentro do desenho. E você, acha que Amanda algum dia existiu de verdade? Essas manchas azuis são as lágrimas de Kissimissi. Quando encontramos Kissimissi no capítulo 2 de Pop Playtime, esse detalhe azul embaixo de seus olhos chamou muita atenção dos jogadores e várias teorias surgiram. A mais famosa delas dizia que aquele na verdade era Hugwug disfarçado de Kissimissi com o objetivo de preparar uma armadilha para o jogador. Outras teorias dizem que aquilo era somente resquício de tinta azul, visto que, segundo essa imagem, onde podemos ver Kissimissi segurando um balde de tinta azul, Kissimissi brincava com os órfãos pintando e desenhando na fábrica. Existe ainda uma teoria que diz que essas manchas azuis são resquícios de lágrimas de Kissimissi, que sofre com sua situação atual, pois não gosta de ser um brinquedo e chorou muito por
por isso. Alguns ainda dizem que Kissimmee sofria abusos e violência de Hugwug, a quem era obrigada pela fábrica a fingir ser um par romântico. Esse mistério foi solucionado e, na verdade, isso tudo não se trata de um erro de textura no modelo 3D da personagem. O modelo que foi usado para Kissimmee é exatamente o mesmo que vimos em Hugwug no capítulo 1, por isso seu jeito de andar é o mesmo. Apenas foi colocada uma camada de cor rosa por cima da cor azul e alteraram seus olhos para terem cílios. Quando os olhos foram colocados, ocorreu um erro de textura na camada rosa, que ficou invisível naquela parte e revelou a camada azul que estava por baixo. Keep calling me crime, bitch. Dance, how you killed this? I misunderstood the assignment. I misunderstood the assignment. With Playtime Co.'s new patented elastic plastic, you can stretch, pull, and twist Mommy Longlegs in the craziest ways. She loves watching you play. When you're having fun, she's having fun. The new Mommy Longlegs from Playtime Co. What's the time? Clouds above my gravity centered. Touch my neck and I'll touch yours. You and those little high-waisted shorts. Summer.